Pagamentos do Bolsa Família, mês de dezembro. Eu já vi vários inscritos no nosso canal que estavam bloqueados, que foram desbloqueados. Uns estão felizes porque estão voltando a receber junto com o retroativo. Outros estão felizes, porém, não vão ter direito ao retroativo. Mas qual a diferença? Quem tem direito a retroativo e quem não tem direito a retroativo? tá vendo aqui esses valores 104 1.73650 1.322.640 reais vou falar sobre essa grana que está saindo aí tá grana que vai sair inclusive outras a maioria já está disponível para trazer os detalhes vale-gás quem foi selecionado para o vale-gás deixa eu perguntar logo primeiro as pessoas que já recebiam vale-gás mês de novembro não teve vale-gás né teve no mês de outubro era 106 reais agora baixou para 104 quem foi selecionado de novo para receber o Vale Gás, comenta aqui. Se ou não, você está aí na relação do Vale Gás, quem? Comenta aqui, é importante, tá? Outra coisa, pessoal, preste atenção. Ah, o governo confirmou aí listas para retroativo, para desbloqueios e também aquela informação que a gente tinha dado que muita gente iria entrar na regra de proteção para receber só metade. Foi confirmado, tá? Tem muita gente aí que lamentavelmente entrou na regra de proteção. Tinha, era 2 milhões e meio, agora deve chegar aí a casa dos 3 milhões. O governo Lula continua tocando na tecla né, com o um pente fino e colocando muita gente, que é um drama, muita gente que entra na regra de proteção que não deveria estar. Por exemplo, tem famílias onde o marido trabalhava, onde um filho de maior trabalhava, só que ficou desempregado. E aí, o responsável familiar, geralmente é a mãe, né, a mulher, diz, olha, eu entrei na regra de proteção, eles pegaram os dados, onde, na época meu marido trabalhava, hoje não trabalha. E aí, o que é que se pode fazer? Mantivemos um contato com a equipe técnica do Ministério do Bolsa Família, a informação que eles sempre passam, eu vou repetir aqui, refaça a atualização, porque se for confirmado, você tem um, dois, até três meses para poder voltar a receber o valor integral. Questionei também por que, que algumas famílias, quando entram na regra de proteção, passam a receber a metade quando há uma nova análise. Se houver alteração no valor, por exemplo, você estava a 220 reais na regra de proteção, né, que na renda média. Aí a data prévia coloca você na regra porque passou dos 218. Aí quando é em outro mês eles fazem outra análise. Se esses 220 que foi feito se aumentar para 221 ou 222, enfim, aí eles vão e o benefício, tá entendendo? Tem muita gente aí que está sendo cancelada, é triste. E aí eu perguntei, por que esse questionamento? Não foi dada a informação, não foi dada. Ou seja, a pessoa entra na regra de proteção e se no outro mês houver qualquer tipo de alteração, a pessoa pode ter o benefício cortado, cancelado, é triste, é lamentável, tá? Bora trazer os detalhes, todas as informações. Quem tem nis já recebeu, eu estava dizendo aqui, né gente, porque... E geralmente, quando o pagamento começa na segunda, pega no sábado antecipado. Né? Então os pagamentos dessa segunda dia 11. Quero saber quem tem NIS1, quem recebeu ou quem já usou aí no aplicativo. Deu certo? Sim ou não? Quem tem o NIS 1? Os pagamentos desse sábado dia 9 deu certo? Ou você prefere esperar na segunda-feira? Fez uma tentativa, conseguiu? Ou vai esperar na segunda-feira? Quero saber aqui. Tem muita gente aí que fica questionando, né? Pagamento da segunda que é antecipado para o sábado. Bem, pagamentos, bora lá. Eu estou mostrando essa imagem aqui. Eu sei que muita gente está questionando, o presidente Lula, junto com o deputado federal André Janones, e também. Esse valor aqui dos 15 mil reais, onde 4 milhões de pessoas terão direito aí a receber é, 15, 15 mil reais. 4 milhões de pessoas terão direito a 15 mil, porque eles estão vazando, dizendo que esse valor aqui já poderá ser pago nesse mês de dezembro. Gente, é mentira, é fake news. Eu queria saber quem é que fica é, vazando, né, dando essas informações erradas. Olha, esses 15 mil, o governo... A Caixa Econômica, que é o banco público, o banco do governo, a União, que representa o governo, a data prévia, que é um órgão do governo, todos recorreram e vai demorar. Primeira instância, se perder, vai para a segunda instância, se perder, vão tentar a terceira instância, se perder, vão para o Supremo. Porque 15 mil reais para quem teve seus dados vazados no mês de agosto, aliás, no mês de setembro, e outubro do ano passado, terão direito a 15 mil reais. 15 mil vezes 4 milhões dá 60 bilhões de reais. O governo não quer pagar esse dinheiro. E aí, eles vão recorrer, vão recorrer, vão recorrer. É um processo que vai demorar. Aí tem gente perguntando, Alex, é verdade que vai sair esse pagamento? É mentira, gente. Não procede. 15 mil vai demorar. Aliás, tem 2 milhões de brasileiros que ainda não foram conferir o nome lá na lista de que, caso seja confirmado esse pagamento, né? se o governo perder em todas as instâncias, você terá direito a 15 mil reais. A Caixa vai ser obrigada a mandar uma carta avisando a você e liberar os pagamentos. Só que vai demorar muito, tá? Então não caia nessa onda. Eu fico enojado, fico triste quando eu vejo aí tanta gente querendo informação verdadeira, original, oficial. Aí fica a gente, né, se aproveitando, dando fake news, passando informação errada. Não procede. Os 15 mil vai demorar. Não vai sair agora em dezembro. Não vai sair em janeiro. Vai demorar gente, tá? Então se você ver, ouvir alguém falando por aí, pode dizer: deixa de mentir. É fake news. É mentira. Traga informação correta. Faça como a Alex Silva traz informação correta. Tá bom? Bora lá. Essa informação do deputado federal André Janones, o negócio é o seguinte, tá, tá sério, hein? Tá sério. Eu sei que muitos processos, né, quando chega lá no Conselho de Ética lá na Câmara Federal, eles arquivam. Mas eu já vi muita gente aí, né, que é contra o deputado federal André Janones. Eu tenho maior admiração sobre o deputado. Trabalhou muito aí, ajudando muita gente do Bolsa Família, do Auxílio Emergencial. Só que ele foi isso durante o governo Bolsonaro, né? Depois que ele passou a apoiar o presidente Lula, praticamente parou com essas cobranças, com as lives. Né? E muita gente diz: cadê o deputado? Onde está? Pois, gente, depois que aquele áudio foi vazado, tem muita coisa rolando. E aí, olha só, falando sobre isso: ó, pedido de cassação do deputado Janones avança para o Conselho de, Édica, de Ética, movido pelo PL. Representação contra o deputado por suposto esquema de rachadinha deve ser analisado só no próximo ano, 2024. Ninguém sabe se o Conselho de Ética da Câmara vai arquivar esse processo, mas né, esse pedido já foi lançado e agora cabe ao Conselho de Ética. Se eles entenderem que merece ser caçado aí vai acontecer, tá? Eu já vi 10, 12, 15 casos assim, né, nesse nível que foi que chegou no conselho de ética, de ética que foi arquivado, que não deu em nada. Ninguém sabe se esse processo também vai acontecer isso, mas quero deixar aqui essa informação, tá? Muito bem, bora falar sobre esses pagamentos. Olha, Vale gás é 104 reais tá, gente? Muita gente do governo desse jeito quer baixar tudo, né? Do jeito que tá indo, pois é, gente, infelizmente, tá? Então, Deixa eu mostrar aqui os prints que eu venho recebendo. Essa escrita mandou para a gente o print dizendo o seguinte: Alex, ó, dá uma olhadinha porque é, chegou para mim. Eu fiz a consulta e deu tudo certo. Ela vai receber no dia 13, tá vendo aí, ó, 13 de dezembro, vai receber R$ 1.102. Aí vai receber também mais R$ reais do bolsa jovem, né? Do bolsa jovem e o valor do Vale Gás, ela vai receber isso aí, ó, cento tá? Então R$ 104,00 é o valor do Vale Gás. Ok, pessoal? Tranquilo aí? Muito bem, outra informação. 167 é o quê? Esse auxílio de R$ 167 é o auxílio que a gente está acompanhando. O Congresso recebeu já o projeto do MEC, que é o Ministério da Economia. O ministro Camilo já disse que depende agora só da, da, da Câmara. A Câmara tem quatro meses. Tem dezembro, janeiro, fevereiro e março. Teremos o recesso, né, que para tudo, o judiciário, a Câmara Federal, o Senado, enfim, o Congresso para tudo. E aí, eles têm até março. São quatro meses, dezembro, janeiro, fevereiro e março, para analisar. Se der certo, eles vão pagar R$ 167,00 mensal, se for de janeiro a dezembro. Então, se for aprovado, você que tem filho, adolescente, entre 14 a 17 anos, 14, 15, 16, 17 anos, ele vai ter que estudar. Não pode abandonar os estudos, tá? Vai ter uma, um limite aí. Se faltar demais, perde esse valor. Então, no primeiro, segundo terceiro ano, para prestar o Enem, primeiro ano ele cumprindo a carga, né, assistindo todas as aulas, ele vai ganhar 800 reais. No segundo ano, mil reais. No terceiro ano, R$ 1.200. Então dá R$ 3.000. R$ 1.200 com R$ 1.000, R$ 2.200, R$ 800, R$ 3.000. Como vai prestar a Enem? Ganha mais uma ajuda de R$ 200, reais. ou seja, dá R$ 3.200. Uma média, fica R$ 1,67 mensal. Tá? Esse projeto vai ser votado, a gente vai acompanhar. Esses 300 reais é para as mães de Pernambuco, as mães de Pernambuco já foi aprovado, deu certo, a Assembleia Legislativa, parabéns aos deputados estaduais de Pernambuco, aprovaram, né? A governadora mandou e aí houve o debate, a votação e agora vai ser pago. Sai agora em dezembro? Não, porque foi aprovado já, né? Foi aprovado agora, recentemente. Então. Pelo que a gente está acompanhando, deve ficar agora para janeiro ou fevereiro. Então você, que é mãe solo, que tem criança de até seis anos, se você faz parte do Bolsa Família, você vai receber mais 300 reais. Na hora que o seu filho completar sete anos, aí deixa de receber os 300, perde o direito e fica só recebendo o Bolsa Família. Ok, pessoal? Certinho? Alex, eu tenho um filho menor de 6 anos, eu recebo 150, eu vou também ter direito a mais 300? Vai, só para as mães que moram em Pernambuco, tá? Eu vi várias mães revoltadas por outros estados, dizendo por que só Pernambuco? Porque o governo de Pernambuco, né, os deputados lá, eles aprovaram é, a, em regime estadual. Agora eu fico questionando, o governador do seu estado. Por que, que ele também não pode apoiar isso aqui, colocar 300 reais? Em outros estados, estados como, por exemplo, por exemplo Bahia, Ceará, Paraná, Santa Catarina, São Paulo, por que, que eles não podem aprovar isso aí pode? O que é bom tem que ser copiado, gente. Parabéns então a Pernambuco, tá? Parabéns. 650 é os 50 aos bebês, 600 o bolsa família, as mães que tiveram bebê, então outubro, novembro e agora dezembro, terceiro mês. Quem teve bebê tem direito a mais 50, juntando as 600, dá 650 reais. Por que, que eu estou falando isso? Tem mães que tiveram um bebê e estão aguardando rece receber os 50 e não saiu. E eu perguntei: você atualizou? Foi no CRAS? Avisou que seu bebê nasceu? Não, então não sai não funciona de forma automática você tem que avisar O meu bebê nasceu tá aqui e confirma tá leva lá a documentação então você passa a receber mais 50 reais que é o valor nutriz, ok 1320 que é isso aqui isso aqui é o salário mínimo que está sendo pago né o pessoal do BPC só que esse salário aqui vai aumentar no próximo ano gente próximo ano deve aumentar ou 101 reais 1421 ou pode aumentar para 1492 eu acredito que deve ficar R$ 1.401,00. R$ 1.421,00. Cerca de R$ 100, 100,00. Eu acredito que o aumento deve acontecer aí. Aí o que é que acontece? Por exemplo, agora, nesse mês de dezembro, está sendo pago R$ 1.320,00 a quem trabalhou em 2021. Trata-se do piso PASEP. Então você. Que de repente seu pai, né seu filho, sua mãe trabalhou, tem cinco anos de carteira assinada, trabalhou em 2021, o prazo acaba dia 28. Então, até o dia 28 você tem que correr na caixa para receber 1.320, que trata-se do PIS. Trabalhou o ano todinho, 2021, tem direito a esse salário aqui de 1.320. Depois do dia 28, quem não for, aí esse valor volta para a União, tá? Então. Nasceu em janeiro fevereiro março até dezembro não, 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 não nesse momento todo mundo tem direito a receber 1320 agora é o PIS ou PASEP quem trabalhou em 2021 Ok pessoal o próximo calendário em 2024 quem trabalhou referente a 2022 do ano passado esse calendário deve sair aí nas próximas semanas eu acredito que o pagamento do PIS, PASEP, deve ser começado em fevereiro ou em março, referente a quem trabalhou em 2022. Então, o calendário novo deve sair para pagar já em fevereiro ou março. E o salário vai ser o novo, né? Em vez de ser 1.320, deve ficar aí na casa ou 1.421 ou 1.492. Vai depender do aumento que vai acontecer. Por isso, BPC, seguro-defesa, aposentados, pensionistas terão direito a esse aumento. Ok? Outra coisa, pessoal, a ah, 2640, isso aqui trata-se dos pescadores do norte do Brasil, Amazonas, Pará, Acre e Amapá. São diversos municípios onde foi pago de 6, 7, 8, quarta, quinta e sexta, tá? Só que teve muita gente que falou que não recebeu e faz parte dos municípios que houve o decreto de calamidade pública. Nesse caso, eu recomendo você procurar aí, o CRAS na sua região, tá? Ou então você faz o seguinte: procura aí a Secretaria de Assistência Social. Caso não consiga ter nenhum detalhe, entre em contato pelo DISC 121, que é o DISC 121 do, do, do CAD único. Esse aqui, ó. Você liga aí no 61 40 42 15 52. Na verdade, você não vai ligar, né? Porque eles não atendem. Você vai digitar e aí tem um prazo de dois dias para dar o retorno a você. 61, 40, 42, 15, 52. Ok, pessoal? Então, e 2.640 foi pago aí de acordo com o final do número do CPF, dia 6, 7 8, quarta, quinta e sexta-feira. Tem gente que vai perguntar, Alex, qual é a cidade? Tem como mostrar? E tem. As cidades onde o governo liberou esse valor são essas. Então, olha aí. Quem é, é pescador, tem direito ao seguro-defeso, recebe Bolsa Família, pode acumular. Quem mora no Acre, aí são os municípios, ó. esses são os municípios aí, tá? Como o vídeo vai ficar gravado, você dá uma pausa e confere. No Amazonas, esses são os municípios, ok? São os municípios que houve o decreto de calamidade pública. Amapá, esse é o município. Pará, esses são os municípios. Ok, pessoal? Eu estou acelerando aqui para o vídeo não ficar muito longo. Aí você dá uma pausa. Esses são os municípios. Você que é pescador, tem direito ao seguro defeso, 2.640 se você mora em um desses municípios. E pode acumular junto com Bolsa Família. Aliás, próximo ano vai poder acumular, né? Porque a lei vai começar no próximo ano. É essa lei que vai pagar é, seguro defeso, tá? O seguro defeso é um salário mínimo para o ano. E aí, antes não podia acumular com o Bolsa Família ou com o BPC, mas agora vai poder, tá? Próximo ano. Certo, pessoal? quantas informações, né? Quantas informações. É, muita gente estava recebendo mensagens, mensagens e mais mensagens e eu recebi aqui, né? Tive felicidade, muitos inscritos dizendo, Alex, ó, vê aí meu print que chegou porque eu fui conferir, deu certo para mim. Quais são? Por exemplo, esse aqui é, que eu vou mostrar para você é justamente a, a, a situação em que é, tem direito aí é, a, a receber o valor é justamente é o valor, de, o valor novo, né, gente? O valor aí de 104 reais que é o Vale Gás. Né? Eu fiquei feliz porque eu sei que tem muita gente que está precisando. Então bora lá. Escritos, ó, oh, gente, dá uma olhadinha aí. Essa escrita, ela fez a consulta, não aparecia nada. Aí quando foi na sexta-feira para o sábado, 8 e 9, ela conferiu, apareceu lá os 800 reais. Eu disse, não saiu o Vale Gás, infelizmente não. Mês passado ela tinha recebido também os 800 reais, né? Os 800 reais. Tá? para ela foi muito bom. Né? Foi muito bom mesmo, tá, gente? Ah, deixa eu ver mais aqui, gente. Lembrar, olha, faça uma conferência no seu aplicativo. Viu? Tem muita gente aí que está conferindo os valores para receber. Eu já vi muita gente dizendo, Alex, para mim deu certo. Eu entrei no Vale Gás. Você recebeu Vale Gás? Quem recebeu Vale Gás? a moto aqui, diz aqui, Alex saiu, quem nunca recebeu Vale Gás e recebeu pela primeira vez, tá? Então, coloca aqui, Alex, deu certo para mim, é, é importante para a gente passar essa informação para outras pessoas, tá? A mensagem triste é essa, gente, ó, benefício bloqueado, Eu vi muitas escritas indignadas aí, final de ano, na hora de receber, aí chega essa mensagem, mensagem do governo federal, condicionalidades, bloqueio, o seu benefício foi bloqueado por um mês, porque alguém da sua família faltou à escola, é mais que o permitido em agosto ou setembro de 2023 para manter o benefício. Crianças a partir de 4 anos adolescentes devem frequentar a escola. Se quiser apresentar justificativa, justificativa ou, é, ou acha que houve algum erro, procure o setor do Bolsa Família na sua cidade até o dia 31 de janeiro. Código 34. Eu vi muitas, muitas famílias dizendo, oh, Alex, ó. As minha situação. Fim de ano. Chegar um presente de grego desse é triste, né? É lamentável. Infelizmente, chegou para muita gente esse tipo de mensagem. Eu fiquei muito triste porque eu sei que é um momento tão delicado, né, gente? um benefício assim. Não é tão difícil. Fim de ano, fazer confraternização festa. e Vai chegar uma mensagem dessa. Pelo amor de Deus, gente. Eu não sei o que é está que passando na cabeça aí. Eu não sei o que é está que passando na cabeça aí do governo. É, era para dar um, dar um desconto aí, gente, né, dar um desconto, para ajudar aí, desse jeito não, né, desse jeito não, eu fiquei muito triste quando eu vi essa mensagem, porque é lamentável, né, é lamentável mesmo esse tipo de mensagem e não dá certo, eu fiquei triste demais, tá, muito triste mesmo, infelizmente apareceu aí para muita gente esse tipo de mensagem, né, que coisa, que situação, triste demais, tá. A outra mensagem também eu estou mostrando aqui porque olha essa, essa mensagem aqui: ó, benefício pago. Consulte a data do seu próximo pagamento no ícone no calendário. Abaixo, aí, mensagem é do Bolsa Família: benefício cancelado. Olha só, outra mensagem triste a partir desse mês, né, mês de dezembro, você não vai mais receber o benefício do Bolsa Família porque sua família tem renda maior que o permitido para participar do programa. Aí diz o seguinte: para mais informações, para mais informações, é para mais informações procure o setor do Bolsa Família na sua cidade ou ligue para o Disque 121 Motivo Regras de Proteção Código 71. Eu vi muita gente passando essa informação para mim, uma, uma mensagem né, de que Teve sua renda, né, o seu benefício, o seu Bolsa Família cancelado. eu fiquei pensando, puxa vida, diga aí, fim de ano, festa de confraternização, né, comprar uma coisinha melhor, nem saiu o 13 terceiro e aí chega uma mensagem dessa. É triste, eu não sei porque é que o governo inventou de fazer isso. Mas é regra, né? A regra do governo diz o seguinte: olha, se houve um aumento na renda, se ultrapassou os 660 reais por pessoa, que é meu salário mínimo, a minha pessoa sai. Até aí, tudo bem, já que a pessoa conseguiu emprego. Sabe qual é o problema? É que tem gente que não conseguiu emprego, ou alguém trabalhava e perdeu o emprego, a renda caiu e agora chega aí essa mensagem dizendo que a pessoa teve o benefício cancelado. Isso é triste, eu já vi assim de gente. Ó. Você conhece alguém que foi bloqueado ou cancelado de forma injusta? Pois é, gente. Aí demora, daqui que o governo atualiza, vai passar um mês, dois meses, chega até três meses para poder fazer análise e liberar o resultado. Né? É triste, devia ser mais rápido. É, avisava primeiro e a pessoa corria no CRAS. Eu sempre digo, tem que mudar essa regra de bloqueio, de corte, de suspensão. Corta, como está tendo esses bloqueios, esses cortes, a pessoa vai, atualiza, com um, dois, três meses volta a receber de novo, porque o erro foi dado da, do governo. Né? É triste. Aliás, o ministro Édito Dias, ele, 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 ele sempre me confirmando, ó, erros acontecem. Se acontecer algum tipo de erro com você, vá no CRAS, refaça a atualização, e aí é aguardado. Né? Então, é a mesma informação que eu passo. Para vocês aí, tá? Muito bem, então as listas já estão aí: retroativo, bloqueio, desbloqueio, é, vale gás, fila de espera. Eu já vi alguns inscritos dizendo que é entraram pela primeira vez, isso é muito bom, tá? A palavra de hoje tem, Alex? Tem, sim. A palavra está no livro de Filipenses, capítulo 4, Filipenses, capítulo 4, versículo 13, que diz: ó, posso todas as coisas em Cristo que me fortalece posso todas as coisas naquele que me fortalece quem é aquele é o nosso Senhor Jesus Cristo posso todas as coisas em Cristo que me fortalece está passando por algum tipo de problema dificuldade financeira problema de doença está com um caso aí rolando na justiça esperando resultado diga posso todas as coisas em Cristo que me fortalece quem pagou o maior preço quem pagou quem pagou o maior preço foi o nosso Salvador Jesus Cristo de Nazaré, quando ele foi crucificado. Essa história de ah, você tem que pagar um preço para conquistar as coisas. Gente, raciocínio: quem pagou o maior preço na cruz foi Jesus Cristo. Ele pagou um preço que ninguém pagava, porque ele não tinha um pecado nenhum. Agora, converta-se, né? se converta, né? pare de pecar. Saia da prática da prostituição, da corrupção, dos falsos testemunhos, o falar demais, levantar falsos testemunhos, isso é horrível. Pare de pecar, pelo amor de Deus, Jesus está voltando, tá, gente? Procure estar em harmonia e comunhão. Erramos, pecamos, mas temos que corrigir, parar de cair nesse tipo de pecado. Lembra daquela história, né, daquela passagem que Jesus teve um encontro lá com Maria, né, os fariseus levou aquela mulher e disse: e aí? Essa, essa mulher foi pega em adultero. A lei de Moisés diz que a gente deve matar, apedrejando. E tu, que dizes? Com Jesus? Jesus baixou a cabeça, né? a cabeça escreveu algo ali no chão. E levantou a cabeça e disse: Atira a primeira pedra, quem não tem pecado. Né? E todos saíram, porque todos tinham pecados. E aí Jesus perguntou, Maria, cadê teus acusadores? Maria levantou, não tinha ninguém. Vai, e não peques mais. É a mesma coisa que é dito hoje. Pecou. Se pecou até hoje, pare. Reconcilie-se com o Senhor, converta-se, arrependa-se dos seus pecados. O Senhor está de braços abertos para receber você, para perdoar você. Agora, peça perdão a Deus, tá? E depois que o Senhor sondar seu coração e ver que realmente você se arrependeu dos pecados, ele vai dizer isso para você. Vai juntar todos os seus pecados e jogar no lago do esquecimento, porque uma nova criatura você vai se tornar quando você se arrepende dos pecados. E aí ele vai dizer a mesma coisa: vá e não peques mais. Amém? Vá e não peques mais. Essa é a palavra de hoje. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Estou passando por problemas, dificuldades, mas estou vivendo na glória. Estou vivendo na fé. Estou vivendo pela fé. Estou vivendo na dependência de Deus. E quem depende de Deus, está bem. O problema é depender de homens. Né? Depender de homens, aí é um problema. Mas depender de Deus, tranquilo. Tá? Porque Deus quer. Deus sempre nos amou, sempre irá nos amar e sempre nos dá uma chance, uma nova oportunidade. Então aproveite, a oportunidade de salvação é hoje. Peça a Deus, Senhor, me recebe, pai. Me perdoa pelos meus pecados, pelas minhas atitudes erradas, tá? E aí ele vai sondar seu coração. Se realmente houve arrependimento, ele perdoa. E aí uma nova criatura você se torna. Amém, amados. Você vai poder dizer isso. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Quem é aquele? É o nosso Salvador Jesus Cristo. Deus te ama muito e não quer perder você, por isso está te dando uma nova chance. Venha para o caminho do Senhor. Ainda dá tempo, as portas estão abertas. A porta é estreita, o caminho é longo, mas no final da história você vai ver e vai falar: Valeu a pena abrir mão desse mundo e servir ao meu Deus, ao meu Deus vivo, ao meu Redentor vivo. Fica com essa palavra. Amém? Posso todas as coisas naquele que me fortalece posso todas as coisas naquele que me fortalece. Pega esse vídeo, compartilha com pelo menos cinco pessoas, amigos, parentes, vizinhos, amigos do trabalho, da escola, da igreja. Tá no grupo do WhatsApp? Pega esse vídeo, manda para esse grupo do WhatsApp. É importante. Tem gente que precisa ouvir essa palavra. Amém, amados. Você já deu joinha? Já deu like aqui? Dá essa moral. Você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações aqui, ó, é para você se inscrever. Tá vendo aqui embaixo o nome de se destacado vermelho. Clica nele, fazendo isso, vai aparecer um sininho. Nesse sininho você clica em todas as notificações. Toda vez que tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Combinado, fez isso? Estou confiando em você, tá? Ó, tô no Instagram, blog Alex Silva. Segue a gente no Instagram, procura lá, blog Alex Silva, tá? Também estou na rádio, programação está linda. Rádio 12345com O link fica aqui destacado em azul, ok? Dia de paz, veja seu aplicativo, faça a consulta, tá? Veja se está aparecendo direitinho o Vale Gás. Retroativo para quem foi desbloqueado, fila de espera, enfim. Antecipação, quero saber, pessoal do sul do país, pessoal do norte, quem tem NIS 2, 3, 4, o governo deve confirmar aí essa antecipação, tá? Então, quem tem NIS 2, 3, 4, até o final do NIS 0, deve receber aí junto com o pessoal do NIS 1. Então, bora acompanhar isso de perto, tá bom, pessoal? Uma semana de paz, a gente se encontra, Deus abençoe a todos, tchau, tchau.